Fala galera, beleza? Meu nome é André Bauer e seja muito bem-vindo ao canal. No vídeo de hoje eu vou falar para você sobre as 5 coisas que você não deve fazer no seu primeiro vídeo para o YouTube. Dica número 1: falar sobre você. Sabe aquela vontade que você tem de contar toda a sua vida, dizer de onde você vem, para onde você vai, contar do seu passado? Pois é, não faça isso. Ninguém vai querer saber sobre você. Afinal de contas, você ainda não é conhecido. Você tem poucos inscritos, poucos views, a não ser que você já seja uma pessoa conhecida, tipo no Instagram, Facebook. Caso contrário, melhor não fazer esse tipo de vídeo. Dica número 2: não deixe de fazer a sua thumbnail. Você deve estar pensando: ah, o vídeo é simplesinho, não vou fazer. Faça, porque é através dela que as pessoas vão sentir vontade de clicar e assistir o seu vídeo. Ou seja, ela é a vitrine do seu vídeo. Faça, nem que seja simples. Existem vários vídeos aqui mesmo no YouTube para você pesquisar e ver como fazer. Número 3: querer assistir os primeiros vídeos dos YouTubers famosos e querer fazer igual, achando que isso vai funcionar para você também. Esse é um erro. Isso pode ter funcionado para eles na época que eles fizeram, não quer dizer que vai funcionar para vocês. Dica número 4: querer postar um vídeo. Meu primeiro vídeo para o canal. Cara, ninguém vai querer assistir esse teu vídeo. Quem é que vai querer assistir o vídeo de alguém desconhecido, com poucos inscritos, sem visualizações? Cara, não faz, não faz. Dica número 5: preste bastante atenção ao escrever o título e a descrição do seu vídeo. Não cometa erros de português, porque eles tiram totalmente a nossa credibilidade e você não vai querer isso para sua imagem nem para a imagem do seu canal. Cuide ao escrever, preste atenção. Cara, eu tenho duas coisas para te dizer. O primeiro vídeo do seu canal, infelizmente, vai ser o pior de todos. Ou felizmente, né? Quer dizer que você está evoluindo. E outra coisa, o feito é melhor do que o perfeito. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou, deixa o like e deixe nos comentários aqui embaixo se esse vídeo foi útil ou não para você. Obrigado e até a próxima.